Bem, estamos começando o programa TCM Notícias, como você sabe, toda semana na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, a gente traz informações do Tribunal de Contas dos Municípios para aproximar cada vez mais você, telespectador, do que faz o conselheiro, o procurador, os procuradores aqui do TCM e também os nossos auditores, sempre trazendo informações importantes sobre os municípios. E hoje, aqui no nosso programa TCM Notícias, nós estamos para entrevistar o chefe de gabinete da presidência, Rodrigo Zanzoni. É um prazer estar recebendo você aqui no nosso programa TCM Notícias para falar com nossos telespectadores. A honra é toda nossa. Obrigado pelo convite. Ah, uma preocupação maior hoje do Tribunal é em orientar ao invés de punir. Por quê? Porque a orientação feita de forma preventiva ela gera resultados muito mais eficientes para fins de controle. Porque o que se busca com o controle é que a administração e a gestão alcancem resultados efetivos. Não para que, para que seja feita especificamente para punir. Uhum. E quando orientamos previamente, conseguimos resultados de gestão muito mais efetivos, que é o que se busca e, e se evita na erros, administração. Né? Erros, se evitam né? erros, erros, erros que são né? caros para a administração, geram grandes prejuízos e que a ação do controle, após o fato, tem mais dificuldade de reparar esse dano material. Tem uma frase que normalmente é assim, é, um prefeito quando está na administração e sai da administração, normalmente a administração não sai dele, é, né? que é porque acaba se perdendo prazos, não às vezes por má fé aqui junto ao tribunal, Sim. mas por uma orientação mais clara. Por isso que o tribunal vai até as cidades com os encontros regionais. O que, que o tribunal faz de forma efetiva para melhorar a qualidade de vida lá no município? Muito importante ressaltar esse ponto, Lopes, porque é, os gestores não se aproximam do tribunal é, durante o seu, os seus mandatos ou as suas gestões. Isso é um ponto que o tribunal vem trabalhando já há alguns anos. No sentido de fortalecer essa aproximação. Né? E por esse motivo, ele cada vez mais está presente em loco, próximo, né, dentro da, da área dos municípios, quando ele faz os seus encontros regionais, ele convida servidores para fazer cursos no tribunal, como é o curso de controle interno, o curso de compras, que são cursos de longa duração. Então são ação, diversas ações para aproximar e instruir os gestores e os servidores. É, inclusive, nós estamos mostrando imagens aí dos encontros regionais que o tribunal promove todo ano nos municípios são imagens deste ano de 2019 é o que, que o tribunal leva nesses encontros regionais é claro eu atuo aqui no tribunal conheço uhum. com mais profundidade o que se faz mas quero mostrar cada vez mais para o telespectador o que que é realizado pelo tcm perfeito os encontros regionais nós fazemos uma avaliação dos principais pontos que estão sendo apresentados para nós como pontos que carecem de orientação pontual, porque e sejam recomendações, em sejam punições, às vezes, pelo próprio colegiado, e esses, esses são os pontos que a cada ano nós pautamos para serem motivo de orientação nos encontros regionais. Inclusive o planejamento, né? Tem equipes Tem que vão lá para uh, auxiliar uh, os gestores a fazer um planejamento melhor, a executar melhor a Aquilo que se define é, na lei de diretriz orçamentária, na LOA, é, uma aproximação cada vez mais junto aos municípios. Sem dúvida. O planejamento governamental, é, já de um bom tempo, ele vem sendo estudado como, como um ponto necessário de melhoria para que ele alcance o seu fim. Nós temos muitas ocorrências, não é só no Estado de Goiás, em que a peça, as peças de planejamento são fictícias. Uhum. E isso prejudica sobremaneira os resultados da gestão. Ah, não só o Tribunal, mas o próprio Ministério Público tem acompanhado e, juntando forças com o próprio Tribunal, estamos fazendo forças-tarefas para que esses planejamentos sejam efetivos e sejam reais. E imagens também que nós vamos mostrar agora são desses cursos que são realizados aqui no Tribunal de Contas dos Municípios, né, para gestores é, lá na ponta, né, controladores internos que nós estamos aí com essas imagens que eles vêm aqui para é, o Tribunal de Contas dos Municípios acaba fazendo esses cursos importantes levando para as suas cidades, né, como orientar até mesmo o prefeito porque o prefeito na verdade ou os prefeitos têm que valorizar esses é, administradores esses controladores internos, né, porque evita erro também, né? É o papel do controle interno é fundamental para o da operação na, no município, né? Não só no município, mas é o nosso MIT. Porque justamente ele opera com a parte orientativa, de acompanhamento e monitoramento da, dos atos de gestão. Então, enxergando um possível, uma possível falha é, nos atos que estão sendo praticados, que serão praticados, ele orienta. E para isso ele tem que estar bem, tem, tem que estar orientado. O tribunal atua justamente aí, em capacitar o controlador para que ele possa ser o olhar do controle mais rápido, mais próximo e mais efetivo. Você, inclusive, vai até as, as faculdades é, fazer curso, né? Para dar palestra. É, qual é? Essa aproximação com as universidades também, as faculdades. Essa é uma outra grande frente do trabalho que o tribunal tem abraçado a causa, que é fomentar o controle social. Uh, envolver as pessoas que têm sexo crítico que têm formação e aí encontramos elas nas instituições de ensino superior é um outro grande alvo para que a gente possa ter mais pessoas atuando na orientação que É o controle dos social. Exatamente, é uma das, das frentes das... do controle social. Envolver universitários, envolver a sociedade organizada, envolver as pessoas com informações de qualidade para que elas possam também fazer o controle da administração pública. A tecnologia de informação, a TI aqui no Tribunal, ela é muito forte com a criação é, de. De, de plataformas importantes para que o, o jurisdicionado possa enviar as, as informações de lá. É, uma, é um caminho que o tribunal está investindo cada vez mais é a tecnologia de informação, seguramente. Seguramente a, a nossa superintendência de informática desenvolveu soluções dos últimos anos para cá que fazem uma diferença muito grande para a qualidade da informação que nós recebemos, mas que ao mesmo tempo, que ao, ao recebemos estamos disponibilizando ao cidadão ao controle social também. Mas isso devido ao trabalho da área técnica da gestão técnica com a área de é, informática. E é uma que o investe muito, os conselheiros defendem muito isso. Né? O presidente, o conselheiro Joaquim de Castro, dá toda essa oportunidade para que as secretarias funcionem bem, a tecnologia de informação também funcione bem. Invista, por exemplo, na criação nós já falamos aqui no nosso programa TCM Notícias passaporte, colar de licitação e contratos. E vai, nós vamos entrar também com um colar de pessoal no próximo ano, né? Isso. É mais fácil para o gestor ter essa confiabilidade do TCM na instrução lá na ponta? É, nós, nós, com essa metodologia nós fazemos com que os gestores se preocupem em produzir a informação de qualidade. Isso é importante para ele fazer gestão, porque isso retorna para ele com fotografias, com informações gerenciais para tomada de decisão, e para nós, como enquanto órgão controlador, também é fundamental para que a gente possa acompanhar a gestão, orientando de forma tempestiva, com qualidade e não com informações que às vezes nos deixariam, é, se não fossem então, de tanta qualidade, nos deixariam em dúvida. Então essa é a grande vantagem, uma boa informação no tribunal. Muito bem, nós vamos para o intervalo, daqui a pouco nós vamos mostrar é, esse, continuar mostrando esse trabalho do Tribunal de Contas dos municípios, que é, o, é institucional, é aquilo que pode fazer o tribunal a cada dia para melhorar as gestões. Melhorando as gestões, com certeza a qualidade de vida das pessoas nas cidades também vai melhorar. Daqui a pouco nós estamos de volta, vamos para o intervalo. Estamos de volta com o programa TCM Notícias, como eu sempre tenho dito, aqui trabalhando para você, telespectador, para as prefeituras com o objetivo de melhorar cada vez mais as gestões das cidades, porque a sociedade cobra isso cada vez mais, prefeitos, vereadores trabalhando com qualidade. E você está acompanhando o nosso programa desta semana aqui na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais. Nós estamos entrevistando Rodrigo Zanzoni, chefe de gabinete da Presidência, falando do trabalho institucional do TCM, o que o TCM faz para melhorar a vida. Aí nos municípios. Zanzoni, nós falamos no primeiro bloco sobre é, esse trabalho institucional, orientar melhor do que punir, cursos, controladores internos é, das nas prefeituras e tal. Eu queria mostrar o site do portal do cidadão aí que você pode acessar. A sociedade também tem a responsabilidade dela de acompanhar as gestões, né? O que o TCM faz para que isso aconteça? Então, o tribunal lançou recentemente uma, uma nova roupagem. Para um portal que já tínhamos, mas que agora ele foi, ela foi desenhada com uma qualidade de informação, de facilidade de interpretação de informações, é, com muito ganho para aquele que acessa. E, justamente na busca de fomentar o controle social, nós fizemos então essa nova disponibilização de informação no portal do Cidadão, que tem muita informação de qualidade e informação acessível e compreensível, justamente para que qualquer usuário, sem nenhum tipo de restrição de senha, ele possa se informar com base em vários dados que são relacionados à gestão do seu município e até dos outros municípios do Estado de Goiás. Como nós estamos mostrando, por exemplo, aí nas imagens, é o portal do cidadão, como você disse, é fácil para a sociedade entrar, é, acompanhar aquilo que acontece nos municípios, investimento na área de educação, saúde. Por exemplo, nós vamos mostrar é, agora para você, telespectador, de como é feito esse controle pelo Tribunal de Contas dos Municípios nas cidades. Tem aí ó, você está vendo aí. Alerta no portal do cidadão. Vamos mostrar a cidade de Niquelândia, por exemplo. Está aí na sua tela para que você possa acompanhar, né, Zanzone? Aqui Niquelândia, por exemplo, gastou 68,05% no primeiro quadrimestre de 2019 em pessoal, Prefiro. quer dizer muito acima Sim. daquilo que é o prudencial, aquilo que se pode gastar de acordo com a lei de responsabilidade é, fiscal. É assim que o Tribunal tem trabalhado para ser cada vez mais claro. Exatamente. É, o portal permite justamente a, a tantos gestores quanto o própria própria comunidade, a sociedade ter acesso a esse tipo de informação para se fazer controles, fazer se fazer adequações na gestão. Este dado é um exemplo. Que você está trazendo, que está sendo mostrado para o nosso telespectador, é, é, ilustra a riqueza da, da qualidade da informação, porque qualquer gestor que trabalhe hoje, que opere hoje no seu município com 68% de comprometimento da sua receita né, corrente líquida com gastos de pessoal, até por força da lei, já está muito acima do permitido. Então, ele precisa necessariamente, urgentemente, reconduzir eh, as suas despesas para adequar os gastos com o pessoal. Isso, tanto o gestor pode tomar decisão tendo ciência pelo portal, como a própria sociedade, os vereadores que, que ajudam a fazer o controle, também alertar e cobrar os ajustes da administração. E é interessante que a gente está mostrando Niquelândia ainda. É, Niquelândia já chegou, por exemplo, no segundo quadrimestre, de 2018 a 82%, ou seja, 82% da receita com pessoal, só que com é folha. só com folha de pessoal, é, é, né? Exatamente. E a gente vai mudar agora a página, mostrar, por exemplo é Goiânia, município de Goiânia. Nós estamos mostrando luz aí está colocando essas informações para você telespectador, que a gente o TCM emite o alerta. É importante que você entre lá e veja qual é o alerta que o TCM está emitindo, para que o município corrija qualquer distorção que haja lá. Por exemplo, agora Goiânia, é Atraso na entrega, está tudo certinho dentro do prazo. A Prefeitura de Goiânia está entregando tudo dentro do prazo, aquilo que se precisa de informações. Aplicação menor que 15% em saúde, está lá, foi aplicado o índice adequado. Ou seja, a Goiânia está obedecendo o índice de aplicar 15% na saúde. Aplicação menor de que 25% em educação, Tá lá, ó, a prefeitura está aplicando adequadamente. Quer dizer, são essas informações que o telespectador pode acompanhar no nosso portal do Cidadão. E como você sabe, telespectador, nós estamos aqui falando com Rodrigo Zanzoni, chefe de gabinete da presidência. Hoje, o tribunal tem forma, mecanismo de aproximar cada vez mais o cidadão, que são indo a, até o interior. Mas é mais do que essencial a participação efetiva do cidadão na fiscalização lá na ponta, né? Como você já mencionou aí agora há pouco. Perfeito. E é justamente pensando nisso é que o Portal do Cidadão vem com essa roupagem para envolver o cidadão na, na, no controle da gestão pública. É, o nosso portal hoje tem várias informações, receitas, despesas, sobre as licitações, sobre endividamento de curto prazo, em especial as obrigações dos restos a pagar, e ainda temos de forma para facilitar o usuário da informação um quadro de alertas que é esse que foi mostrado. Justamente para que, nesses principais quesitos com relação aos índices de recursos que precisam ser aplicados em saúde, educação, os limites com gastos de pessoal. Todos já são mostrados se aquele município está devidamente enquadrado, respeitando o que a norma legal define ou não. Então, de forma fácil para o usuário, para o cidadão, o alerta já traz a informação de do município estar devidamente cumprindo a norma legal ou não. Então, é alertado positivamente ou é alertado para o caso de um ajuste. A gente poderia dizer que hoje o administrador erra é, com relação ao, ao TCM se quiser porque tem todo um corpo aí de, de auditores que auxiliam na gestão também. E eu concordo com a sua afirmação. Eu acredito que sim, o gestor hoje, porque ele tem acesso à informação de qualidade e de forma fácil, ele tem acesso ao tribunal também, aos nossos, ao nosso corpo técnico, à própria presidência, aos conselheiros, também sem nenhum tipo de restrição. Então, so, somente vai cometer erro se de fato não buscar estar próximo do acesso a todas essas informações. Nós falamos sobre cursos que o tribunal está promovendo, tem o curso de licitação também, sem né dúvida. que é, é fantástico, né? é, é importante porque licitação. É um dos graves Sim. problemas de uma gestão que é acompanhar bem aquilo que se faz, licitação de obras e de, de contratos de uma forma geral. Sem dúvida. A área de compras, né, de bens ou serviços, ela, ela, ela é responsável por um valor alto do orçamento, né, dos recursos públicos do município. E por esse motivo, nós também fizemos uma, uma capacitação para os profissionais que lidam com, nos municípios diretamente com o departamento de compras, seja de bens, serviços, né, obras, para que justamente possam fazê-lo com conhecimento dentro das norm da norma legal e também com o olhar. Para que se obtenha o melhor resultado para a administração quando se faz o procedimento de compra. E para encerrar o nosso programa TCM Notícias, nós vamos colocar um pouco de imagens okay. daí, que nós estamos agora avançando também nos cursos online. Né? Ah, ah, o tribunal está é, agora é, é, gravando com seus técnicos, com seus auditores, para mandar essa mensagem até os municípios. Né? Exatamente. Vive, vivemos na era da informação e na era da tecnologia. E hoje o usuário se faz valer de né, facilidades tecnológicas como o WhatsApp, como, né, acesso a vídeos de forma fácil por internet. E nós não poderíamos ficar de fora de usar dessas, essas ferramentas também para levar o conhecimento, para disseminar a informação de qualidade. E é por esse motivo, estamos cada vez mais com mais cursos em, na nossa plataforma à distância, de ensino à distância, o EAD, tudo produzido pela Escola de Contas, com a própria equipe de técnicos e servidores do Tribunal. Para esse fim. Bem, nós falamos aqui com o Zanzoni, chefe Rodrigo Zanzoni, chefe de gabinete da presidência do Tribunal de Contas dos Municípios. Muito obrigado você participar aqui dessa discussão nossa, para que a gente possa cada vez mais clarear para o telespectador, que é quem paga toda essa estrutura Sendo. nossa, Sendo. de qualificar cada vez mais o gestor público para que tenha uma qualidade melhor. Lá na ponta. Muito obrigado. E nós que agradecemos, é um, é um prazer poder estar falando para o nosso telespectador, uh, deixamos, deixando o recado para que acesse o nosso portal na página principal do tribunal, porque realmente vivemos na era da informação, como foi, já foi dito, e a informação de qualidade hoje ela está disponível para que todos possam acessar e a fazer as suas avaliações e as suas ações de controle. Muito bem, você viu aí, ó, os nossos canais estão aí para que você entre em contato com o TCM, dê a sua sugestão, faça a sua reclamação. Seja também um defensor da administração pública aí na sua cidade. Na próxima semana, nós estaremos de volta com mais um programa TCM Notícias. Até lá!